de 16 famosos, entre actores, cantantes, produtores, periodistas e deportistas que contenderam, solo 5 ocuparam tal puesto de eleição popular ao que aspiraram. Ausencio Cruz active da Hector Cargo, deputado federal ante da Benito Juarez, CDMX partido, o Morena resultado, perde a Maria Helena S. Laguereja active da Actriz Cargo, deputada federal ante da Morelia, Michoacan partido, Noeba Aliança resultado, perde a Cuauhtémoc Blanco active da Ex-futebolista Cargo, governador ante da Morelos partido, Morena resultado, Gano Eduardo Capitilho active da Hector Cargo, alcalde ante da Ocoyoke. Estado de México, partido, PRI resultado, perde a Maria Rojo active da Actriz Cargo, alcalde ante da Coyoacán, Cidade de México, partido, Morena resultado, perde a Ernesto Laguardia active da Hector Cargo, deputado federal ante da Tultitlán, Estado de México. Partido, Noeba Aliança resultado, perde a Gabriela Goldsmith active da Actriz Cargo, deputada federal ante da Naucalpan, Estado de México. Partido, Noeba Aliança resultado, perde a Ernesto D'Alessio active da Hector Y cantante cargo, deputado federal ante da Nuevo León partido, Morena resultado, Gano Patricio Zambrano active da Candactor cargo, alcalde ante da Monterrey Nuevo León partido, Morena resultado, perde a Lili Teles active da periodista cargo, senadora ante da Sonora partido, Morena resultado, Gano a Susana Harpi atividade cantante cargo, senadora ante da Oaxaca partido, Morena resultado, Gano Afonso de Nigres atividade candactor cargo, deputado local ante da Nuevo León partido, verde ecologista resultado, perde Orocil Bancos atividade atriz Y cantante cargo, deputada federal ante da Cidade de México partido, PRD PAN resultado, perde Letícia Calderon atividade atriz cargo, senadora ante da Cidade de México partido, verde ecologista resultado, perde Alfredo Adame active da Hector Y candactor cargo, alcalde ente da Tlalpan, Cidade de México partido, verde ecologista resultado, perde o Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer de dinheiro em menos de 10. www.premo.mx